Muito bom dia, amigos do Jornal Abre Aspas, a quem nos assistem e ouvem aí no YouTube e no Facebook da SP Rio Mais. E olha, os jogos da volta da terceira fase da Copa do Brasil estão a todo vapor. Aí na sua tela agora você confere as equipes que se classificaram ontem para as oitavas de final: Atlético Paranaense, Bahia e América Mineiro. Hoje conheceremos mais 6 clubes classificados para a próxima fase. E olha, 2 deles podem ser paulistas. O Palmeiras vai até Londrina, no interior do Paraná, para enfrentar a Juazeirense. O primeiro jogo em São Paulo terminou com a vitória do Verdão por 2-1. Com isso, a equipe de Abel Ferreira precisa somente de um empate para se classificar. O outro paulista que entra em campo é o Corinthians, que vai decidir a sua vaga contra a Portuguesa do Rio de Janeiro na Neoquímica Arena. O primeiro jogo, que também aconteceu, olha só, lá em Londrina, no Paraná, terminou com um placar de 1-1. Ou seja, quem vencer se garante nas oitavas de final. Empate leva a decisão para as penalidades. E além dos paulistas, hoje conheceremos mais 4 classificados para as oitavas de final. Aí na sua tela você confere esses outros confrontos. O Ceará enfrenta a Tombense no Castelão, em Fortaleza. E o Vozão está em vantagem. Flamengo e Altos do Piauí se enfrentam em Volta Redonda. E o Flamengo está em vantagem por 2-1. Vila Nova e Fluminense se encontram no belíssimo estádio da Serra Dourada, que olha só, está de volta aos palcos do futebol brasileiro. E o tricolor carioca está em vantagem por 3-2 no confronto. E fechando os confrontos de hoje, Cuiabá e Atlético Goianiense se enfrentam lá no Mato Grosso. E esse jogo vai ter que ser decidido hoje à noite. Isso porque o primeiro jogo lá em Goiânia terminou com um placar de 1-1. E hoje também tem Campeonato Brasileiro. E olha só, com direito a jogão, viu? Bragantino e Atlético Mineiro no Nabi Abichedi, em Bragança Paulista. O Massa Bruta, né, busca aí retomar a vice-liderança do campeonato após perder para o Corinthians no último domingo. O Timão, né, que hoje joga pela Copa do Brasil, é o líder isolado da competição nacional, isso em 5 rodadas disputadas. E ontem também, né, a gente também aqui do Jornal Abre Aspas, falamos que teria o grande duelo regional entre Pinda e São José. E olha só, o Pinda, que tinha goleado várias vezes aí no Campeonato Paulista, ontem tomou uma goleada de 6-1 da equipe do São José lá no ginásio da Ferroviária em Pindamonhangaba. Duelo regional que, claro, a SP Rio Mais, assim como todas as informações do Vale do Paraíba e do esporte aqui da região, o portal da SP Rio Mais está sempre por dentro de tudo o que acontece. Agora eu passo a bola para você aí, Matheus Andrade, para todos que assistem o Jornal Abre Aspas, tanto no Facebook e no YouTube da SP Rio Mais. Pedro Bavuso, para o Jornal Abre Aspas.